Galera, seguinte, uma boa noite pra todo mundo. Primeiro, eu quero deixar um alô e essa mensagem vai para os meus fãs em respeito a todas as pessoas que estavam no meu show em Indaiatuba, né? Eu já tava na casa de show esperando para poder entrar no palco. Tava feliz demais de poder estar com vocês mais uma vez. E tinha um DJ tocando antes da gente. E aconteceu um acidente, aconteceu uma infelicidade no show dele. Estourou um cilindro de um dos fogos que ele tem no show, alguma pirotecnia do show dele, do DJ antes da gente. E esse acidente deixou quatro pessoas feridas, antes da gente entrar na casa de show. Bem, nós vamos conversar com a Ana Paula. Ela estava aqui no momento da explosão, estava fazendo o lanche. Ana Paula, como é que foi? Conta pra gente, vai. Assim, tava tudo calmo, né? De repente a gente escutou um estrondo muito forte, a gente se assustou, foi horrível, muita gente correndo, né? E as viaturas chegaram, quando a gente veio saber, foi um cilindro que explodiu, né? A gente espera que esteja todo mundo bem, né? E é isso. Que susto, hein? Que susto, foi horrível, horrível, horrível. Foi um barulho muito forte mesmo. A gente se assustou na hora, assim, que é isso? Aí, de repente, algumas pessoas correram, algumas ficaram na fila ainda, né? E vem essa notícia agora, mas espero que todos fiquem bem. Essas pessoas, infelizmente, foram encaminhadas para o hospital com um acidente muito grave, né? Então, eu acho que em respeito a todo mundo que tinha ido no show como eles, acho que poderia ter sido um parente meu, alguém próximo, algum parente seu também que estava lá nesse momento. Danificou, foi uma explosão muito grande. Eu acho que as pessoas que estavam lá conseguiram ouvir também. Eu ouvi do camarim, fiquei muito assustado. Eu acho que deixou todo mundo um pouco assustado, aflito com aquele momento. E danificou vários equipamentos nossos de som do momento. E eu acho que eu sou um cara que sou muito ser humano, sabe? Eu sou muito emotivo. E a gente escolheu o melhor caminho de ter uma nova data para a gente poder se encontrar em Indaiatuba. Eu tô aqui na van, acho que um pouco mexido com tudo que aconteceu. Acho que eu também não ia me sentir bem 100% de estar fazendo o show hoje para vocês. Então foi um negócio que mexeu muito com toda a minha equipe. Acho que a gente ficou muito assustado com tudo que rolou na noite de hoje. Eu peço desculpa a vocês que estavam no show. Os ingressos estavam esgotados praticamente. Eu queria muito estar com vocês. E a gente vai ter uma nova data. Acho que os contratantes, junto com o escritório, eles vão achar o melhor caminho para a gente se encontrar de novo, tá? Falo desde já que a responsabilidade nesse caso não era nossa, então eu queria poder ter feito. Então, as empresas que trabalham com a gente já trabalham com a gente há alguns anos, são empresas muito sérias e assim, graças a Deus não foi nenhuma das empresas que trabalham com a gente. Eu fico realmente muito mexido com essa situação. Tô aqui já, acho que não só eu, mas todo mundo que da minha equipe e as pessoas que estavam ali no momento, a gente já tá rezando para essas pessoas que não tenha acontecido nada de pior, que elas possam se recuperar. E enfim, eu não sei o grau, enfim, dos acidentes, das coisas que aconteceram ali no momento, mas vou procurar saber também como estão as pessoas que foram para o hospital. E é isso, eu vim aqui só deixar uma palavra para vocês, acho que uma justificativa. Acho que eu tenho essa obrigação com vocês também, da gente trocar essa palavra. Não gostaria que tivesse acontecido dessa maneira, mas estou passando aqui para dar uma explicação para os fãs também que estavam lá. Eu acho que as pessoas viram como ficou um clima meio chato da gente ter. A gente sofreu, viu aquele acidente ali acontecendo de perto, então tenho certeza que a gente vai ter a oportunidade de se encontrar numa nova data e vai fazer um bom show para todos. Um show abençoado, que esse é o nosso objetivo. Onde as pessoas estejam bem, onde as pessoas se divirtam da melhor forma e com responsabilidade, tá? Um beijo grande para todos os meus fãs aí de Indaiatuba e a gente se encontra em breve.